Esse é meu primeiro tutorial que eu estou fazendo e vou ensinar a vocês a como mexer e gravar uma vinheta no SoundForge. Bom, vamos lá. Vou abrir aqui o SoundForge. Está um pouco pesado, porque minha máquina está com mais de um ano que não foi formatada. E espero que vocês gostem. Vamos lá. Primeiro, nós vamos aqui no... abrir aqui para gravar a nossa vinheta. Vamos dar o play aqui. Vamos gravar uma vinheta a pedido do meu amigo DJ Darlon, que pediu para fazer essa vinheta para ele. Vamos lá, vamos fazer aqui. DJ Darlon. Vamos lá, vamos tirar essa parte branca aqui para ficar a nossa vinheta. Vamos ouvir como é que vai ficar. Ficou assim um pouco, como se diz, pesado, muito alto. Eu vou dar aqui mais um, tirar aqui esse finalzinho aqui que ficou um pouco da minha voz. E vamos editar aqui, deixar ela bem no ponto de usá-la. Vamos aqui em Effect, vamos em Pitch. Não, primeiro vamos em Processo, dar uma limpada no áudio para ficar bem limpo. Agora vamos em Effect, vamos aqui em Pitch Shift. Do jeito que está aqui, ó, marquem essa configuração que a gente vai usar aqui para engrossar a voz. Vamos ver como é que vai ficar agora. Olha aí, já ficou bem legal. Vamos selecionar uma parte só. Vamos lá de novo em Pitch Shift e vamos dar um OK aqui de novo. Vamos ver como é que fica. Aí já ficou bem legal. Bom, pessoal, essa foi minha videoaula e é mais ou menos assim que fica a vinheta depois de preparada. É fácil e simples. Essa é a minha primeira aula, que quem vos fala é o Francisco, e pretendo postar mais aulas no YouTube aí para vocês. Valeu, galera. Valeu.